O segredo da Stihl é a confiança. Em primeiro lugar, confiança nos seus produtos, com uma inovação cuidada e constante, sempre um passo à frente, como ocorre agora com os equipamentos, a bateria, as máquinas do futuro. Depois, confiança na rede de distribuição, onde, apesar da pressão constante oriunda das grandes superfícies, a Stihl continua serenamente a apostar na modernização e evolução da sua rede de agentes, estabelecendo laços duradouros. E, por fim, confiança no cliente, garantindo as melhores campanhas, facilitando o seu financiamento e apostando na formação e no aconselhamento para fazer dos profissionais da floresta e nos utilizadores óbvio de jardim uns orgulhosos proprietários de máquinas Stihl. Em consonância com o lema do fundador da empresa, cada motosserra só é tão boa quanto o seu serviço.